Alança, Raimundo Macido, bom dia, é Bom boa dia, noite, né? tudo bem? Segura o tchan, né, meu irmão? Segura o Tchan. Mas o Vasco bar, não tchan. segurou o Tchan. É. Olha, Olha, torcedor Vascaíno, não tem a raiva de nós, né? É apenas a brincadeira que faz parte do esporte. Agora, você não imagina a dimensão hum. é, da torcida do Clube de Regatas Vasco Gama, que tem o maior respeito, é. É, Quando o Flamengo perde. Eu quero As saber partes. o que, é que eles vão falar amanhã no Balança Esporte. Já é. era essa expectativa. É verdade. Já Problema. pensou se a, se a Ponte Preta ganha do Flamengo né? hoje? É possível, amanhã. Mas olha, o que eu já ouvi de explicação hoje, sendo é, aqui o que foi. Né, os torcedores do Vasco: não porque o time entrou errado, porque tem que jogar assim, assim. Não, você sabe que a verdade... é por mais um mantinha a média, né? Porque a é, média quatro, do Vasco é quatro, quatro, quatro né? Aí, o não Bahia... fez uma boa partida, agora não se iluda. É, não se iluda, o Vasco pode reverter claro esse pode. resultado no jogo claro de volta. Que pode. O Vasco é um time grande, né? é um time de tradição e pode reverter. O Vasco é o time da virada, o Vasco é o time do amor. Não é assim que a torcida canta? Pois não. é. É possível. Que foi uma vantagem do Bahia, uma vantagem grande, foi 3 a 0 3 gols, é para é. tirar é complicado. Pode até perder de 2 a 0 e estar classificado para outra fase da Copa do Brasil, mas o futebol é jogado e o Vasco vai com essa expectativa no jogo de volta de reverter essa situação que eu acho um pouco difícil um pouco complicado mas conhece Cátia Santana não conheço sim uma das mais brilhantes jornalistas desse Quem começou estádio. primeiro você ou ela no eu eu Esse, um pouquinho eu né? eu eu, é. eu vou fazer 40 ela deve ter uns 30 se tiver viu eu acho é. que é mais ou menos assim deputado Maria Mendonça um abraço de também para a senhora né? é. É. Bom, você acertou olha vamos falar com relação a essa sim. questão do ingresso barato Sim. É, qual é a jogada inteligente da direção do Flamengo Flamengo, a diretoria vive em maus lençóis com a torcida diante de alguns resultados péssimos Prestação de, conta de, de repente resolveu semana. baratear o ingresso mas para que os senhores tenham uma ideia não está resolvendo a questão do caixa porque não se faz futebol sem um planejamento para pagar os compromissos por exemplo, no jogo com o Internacional estou tra trazendo esse exemplo que aqui também é a mesma coisa uma renda de 1 milhão e 400 mil. Sabe quanto sobrou para o Flamengo? Quanto? 180 mil reais. Não é o salário de um jogador mediano. Então, para que os senhores tenham uma ideia. É importante, é. O, o Flamengo está querendo reconquistar a paixão, que é o amor da torcida. O cheio, não, né? não Não, não resta dúvida. O Flamengo, o Flamengo, dois, Flamengo se encontrar outras formas de receita e tem... O Flamengo é um time que fatura, eu vi a entrevista do Bandeira, fatura 600 milhões. Exatamente. Né? É então, um time que tem um faturamento altíssimo. Achei pouco, 600 milhões. Você achou pouco? O Flamengo. É nada. É. É um dos que mais então, Entendeu, no Brasil, Fábio? Né? Então, é, é, ele está querendo reconquistar, eu entendo. Quem é que não gosta de trabalhar com a casa cheia? Qualquer artista gosta de ver uh, a casa cheia. Mas... Hoje, por exemplo, 60 mil pessoas no Maracanã. É a expectativa, a estimativa é essa no jogo com a Ponte Preta. Então, por exemplo, o Sergipe fez é, uma promoção a semana passada que eu achei válida, mas não pode se manter o um ingresso de 10 reais bom não se faz com 10 reais. Confiança do Quanto com reais. sobrou o Sergipe? Quanto? Não arrenda renda. É, é, a metade, pronto, sobrou 27 mil reais. 27 mil. Não dá para pagar. É, Olha, eu vou Sergipe. Uma semana não repetir, A Sergipe. nação proletária está dizendo que vai botar mais gente do que o Sergipe botou. Tomara. E a gente espera isso. Agora, tem uma coisa que muita gente não está dizendo, e eu estou fazendo aqui um desafio. Não é provocando, não. É um desafio no bom termo. Teve um jogo aqui do Campeonato Brasileiro que disseram que ia botar 8 mil pessoas, botaram 700. Ah. Agora, eu acho que o público do sábado vai ser maior do que o público do Sagipe. Por quê? O Confiança é líder da Série C. O Confiança ganhou o Náutico, que não é fácil ganhar o Náutico, é difícil, e vai jogar com a equipe de tradição do Nordeste. ABC, eu não tenho dúvidas que o é, público o ABC, vai ser maior. com todo respeito a Jacuipense o ABC não é a Jacu e O ABC Isso. é um time que tem tradição. Ah, é, time, o né? torcedor vai. Agora, é. aí, não, porque o Sergipe, nós vamos botar 10 mil pessoas. Eu não arrisco mais o número de torcedores. Porque a gente se decepciona. Vamos ver quem vai ganhar nessa. a aposta. Eu acho que Segunda o público vai ser maior. Pode anotar que eu tô dizendo. Agora, não vai ser 15 mil pessoas. Não vai, não vai. Eu gostaria que acontecesse. É o então, que o Iago tava fazendo com o presidente do Corinthians? Né? Foi buscar algum jogador lá? Não sei. Foi fazer, foi presentear o presidente do Corinthians, né, o André Sanches, que não gosta do Nordeste. É, o a André verdade Sanches é essa. Deputado federal do PT, licenciado, voltou a ser presidente do Corinthians agora. É porque nas suas declarações ele. Ah, ele, inclusive, até ensaiou para ser candidato a presidente da CBF. Hum. Aí, a primeira entrevista dele, eu assisti, não foi ninguém que me falou, eu assisti, ele dizendo: não, a primeira coisa que eu vou fazer é acabar com os estaduais. Então, ele já tem, não tem a minha simpatia. É. Porque acho que não pode se acabar com as tradições exatamente é, ele regionais. Ele pode até acabar em São Paulo, mas ele não é. pode acabar no, no Brasil. No Bahia, em Pernambuco. Ele não acaba em, Ceará, em São Paulo, São... não acaba em lugar nenhum. É, você viu, olha, é, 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 só para a gente fechar essa questão dos estaduais. Os dois, talvez os dois os espetáculos mais bonitos que eu vi esse ano foram das torcidas de Corinthians e Palmeiras. Numa sexta-feira, o Corinthians, num treino, botou 40 mil pessoas no Exatamente. estádio o Palmeiras no sábado botou 45. Então, essa rivalidade. Para uma decisão que nós estadual. Essa num a rivalidade é treino, viu? Num treino. Daí tá, o Flamengo botou 45 no Maracanã. É. é. E olha, o Flamengo joga hoje com 60 mil pessoas. Joga domingo? Não. Joga domingo. Com quem? Domingo é? Flamengo, domingo é Campeonato, Campeonato Brasileiro. Brasileiro. Flamengo, Flamengo joga domingo. Joga. Flamengo, joga, Flamengo domingo. joga amanhã. Joga amanhã. Aliás, hoje com a ponte. Hoje com hoje a é ponte, é. joga domingo e Pelo joga Campeonato na quinta-feira, quarta-feira com o Emelec. Li Libertadores. Todos os ingressos já vendidos. Então, é a prova do amor, da paixão. Agora, tomara que nós tenhamos um estádio cheio, sábado... Cê sabe quando é que joga com Bahia, não? Oi? Com quando Bahia? Quando é que joga com Bahia, não? Não sei. Não, né? Agora, não vai fazer feio como o Vasco fez é. ontem? E o, Bahia, e o Flamengo já gosta de bater Marcelo, exatamente no, no Bahia. Então vamos... É, é. Flamengo e Chapecoense. Chapecoense, Chapecó, né? exatamente. Onde é, é. o jogo, Fabinho? Lá em Chapecoense. Lá em Chapecó, É jogo, é jogo duro. Chapecoense empatou com o... acho que foi o Curitiba, não. Não, Chapecoense... Com o Paraná. Empatou ontem com o Paraná. Empatou. Ontem o... não, mas até ontem. Palmeiras a ontem foi... ganhou uma América de 2x1, um. um São do Paulo ganhou pela Sul-Americana de 1x0. Um um e o Grêmio eliminou o, o Goiás. Goiás de 2x1. Um. E ah, o Bahia não você não fala, né? Que bateu é, de Bahia, novo no Vasco. O Bahia foi 0x3. Olha, Olha é, é, o time do Grêmio é danado, viu? time todo reserva ontem rapaz ganhou do Goiás pense num time que vai dar trabalho esse time do Grêmio viu é um dos favoritos para ganhar é. o campeonato brasileiro então lembrando olha sábado quatro da tarde jogaço, um quilo de alimento dez reais só não vai quem não quer então a grande chance de encher o batistão é sábado Confiança ABC quatro da tarde e no domingo na cidade de Itabaiana nós teremos Itabaiana em treze o Itabana perdeu por 13, por 1 a 0. Agora o jogo de volta. Vai ser 4 da tarde no estádio Eteovino Mendonça. E em Riachão do Jacuípe. Sergipe joga um pouquinho mais cedo, às três da tarde. Dá quantos né, quilômetros contra Jacuí. Reação, já Em achando. torno de 400. É, é, é bem próximo. É longe. A né? cidade. Não é tão longe, não. Eu conheço ah. indo por Feira de Santana, Tanquinhos, Riachão do Jacuí. Como também conheço a estrada, ah. você ah. indo por Paripiranga, Cicero sair Aí é porque você vai pro Simão Dias, Paripiranga, Cristina, Fátima, Cicero Danta, Ribeira do Pombal, aquela região toda ali. Entra pra Conceição do Coité, depois a cidade ah. de Riachão do Jacuí. É uma cidade bacana, pequena, mas é bacana. E o Sergipe vai jogar lá três da tarde contra a equipe da jacuípe Tem é novidade no João hora Chegou o atacante é. William Paulista, né, veio para reforçar o jogador é conhecido do técnico Edmilson Silva. E o Sergipe sabe da sua responsabilidade. Viaja amanhã, após o, almo o almoço, fica em Feira de Santana e domingo joga contra a Jacuípe. Vamos falar de Rally agora? Bora, vamos falar de Rally Vamos trazer o Wagner aqui. Wagner é o, é o grande né, coordenador desse evento. Nós vamos ter a primeira etapa do Sérgio de Pano de Rally. Vai, meu primeiro, bom dia. Venha mais para cá um pouquinho. Ao vivo é assim mesmo. Eu gostaria que você explicasse. Por que você tem falar Rally? Pensa que é um negócio do outro mundo. O, a facilidade, como é que a pessoa que tem vontade de participar daquela emoção? Bom dia. É, bom dia. Eu agradeço a oportunidade aqui do Balanço Geral. É, Rally é uma coisa Sim. simplificada em vários segmentos. Sim. Por exemplo, o pessoal assiste o Rally dos Sertões, que é uma coisa de velocidade, e tal, já é mais difícil... Da pessoa controlar porque ali exige um equipamento de alto desempenho. Nós estamos participando agora do Rally de Regularidade. Estamos Sim. voltando depois de nove anos parado aqui no estado de Sergipe, que era um evento que era muito, muito concorrido aqui de uma parada por causa de custos. Que hoje Sim. tudo é via satélite. É um esporte caro, né? Vai? É um esporte Sim. um pouco caro para organizar, não Sim. para participar. Uhum. Para participar, tem categorias iniciantes. Você pode vir com sua família, seu filho, brincar tranquilamente. O Rally. Ele se entrega da seguinte forma: por exemplo, a pessoa larga de minuto a minuto no um trecho, recebe uma planilha. Essa planilha vai dizer nos locais e o tempo que você tem que chegar nas referências. A média de velocidade é de 35, 40, e 50. Ele vai pontuando, né? Em cada obstáculo. É, o satélite, sim, sim. o satélite pega de acordo com a referência. Ele chegou em tal referência, em tal tempo de prova, ele já zera aquele PC via satélite. Então, a festa tá bonita. Nós temos o site Campeonato Sergipano de Rally.com.br e está disponível as inscrições no valor de 200 200. Você recebe um kit. Vamos fazer uma festa muito bonita na cidade de Cumbi. O prefeito hum. Marcelo lá vai colocar o trio dia? elétrico dia 20. Dia 20. Que é o dia da competição. É um domingo, um domingo. Sim. Vai largar de Dores, passando por alguns povoados em direção a Cumbi. Entendeu? Sim. A festa vai ficar bem bacana no sábado, dia 19, nós vamos preparar o briefing explicativo. Para os participantes, nós já prestamos cursos gratuitos. É só entrar no site campeonato Tem mais informações detalhadas lá para Agora, pessoal. aqui, Marcelo, qual é o caminho mais fácil para você se tornar um vencedor de rali? Manter a regularidade. né? à toa que o evento é rally de regularidade. Não é correr nem muito, nem pouco. É manter sua regularidade. Mas a regularidade, que você fala, é ter perícia. Isso é, é... E saber passar dos obstáculos. Tem que ter certo. veículo 4x4, evidentemente. Certo. Além que muitos trechos você consegue fazer com o veículo 4x2. Só que o correto é você garantir sua segurança então, no Então Só veículo participa 4x4. quem tem o veículo 4x4. 4x4. Então eu você sou é fora atola. que o meu é 0x0. É. Aí como é que eu vou participar? Você é atola, Raimundo. Pois é isso. É Outra é. coisa, nosso campeonato esse ano vai ter três etapas. Sim. Sendo uma, é dia 20 de maio, que é agora. Sim. Né? Próxima em Socorro. Certo. Dia 19 de outubro. vai participar. Faz questão, né, Fábio? É, só precisa o carro. E a largada, o seu amigo é até mandou um abraço para você. É, ao dedo da Marpidete. Isso, gente boa. Vamos, vamos largar vamos de lá da frente da empresa dele. Vamos da internet. Agora, como é que funciona isso aqui em Sergipe? Você que deu uma paradinha, mas agora você está retomando. Como é que isso. tá aqui realmente? É assim, eu sou sócio do Jeep Clube de Sergipe e do Sergipe ferro São os dois uhum. maiores clubes que tem aqui no estado de Sergipe. Então, a gente fez um trabalho consultando preços, Entendeu? Eu participo já do Rally Mitsubishi já há uns, uns quatro anos, já tive algumas vitórias. E aí o pessoal começa a curtir a ideia e quer que a gente traga para cá para o Estado. Né? Fizemos um em dezembro, é, dia 17 de dezembro do passado. Foi um sucesso. veio muita gente de fora, como esse ano também vem, pessoas de Alagoas, Maceió, Fortaleza. Então a brincadeira vai ficar bem Agora, bonita. Agora, é um evento importante, você falou muito bem, já tem mais ou menos uns 20 anos, eu fui convidado à Fortaleza a participar daquele rali da Mitsubishi que ele, em, em cada época, ela faz, faz, fez em Natal, fez em Fortaleza, fez em Salvador, fez em Belém. Realmente, olha, é um evento muito bonito. E é muito bem organizado, organizado é, é muito bem organizado, porque não pode ter <laughs> erros, não podemos colocar obstáculos para os pilotos é, ter obstrução, tem que ser o um negócio passagem limpa. Agora Entendeu? é uma adrenalina espetacular, né? É porque junta o navegador fica aquela discussão bacana, Não, ah, você tem que chegar ali e tal segundo aí começa a fazer regressiva é, é bem instrutivo para quem gosta Agora, da coisa técnica. É, é, para a gente é, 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 deixar bem claro para o telespectador o navegador aquele mais experiente contribui bastante o cara está mais perto de, de ser o vencedor? É na realidade uhum. o, o, o piloto ele tem que obedecer ao navegador, que o navegador que o navegador está com a planilha tem um aplicativo hoje que a gente utiliza no celular aquele automaticamente já sai dizendo onde você tem que entrar, com quantos metros você tem que entrar, então já facilita um pouco. A velocidade e tudo. Isso, isso, tudo certinho. Tá bom, vai vamos, então, vamos lá, vamos lá. dia 12, 20, vamos sim. Você, você é o piloto, eu sou o navegador, você prefere ser navegador? Tanto faz, tanto faz. Então, hum. pode colocar aí mais duas inscrições, eu e Flávio Henrique estaremos participando desse ralinho dia 20. Lembrando local, também né? que dia 20... Esse é o mais fácil. Dia 20 <laughs> a chegada vai ser na Orla do Cumbi, hum. e o prefeito colocou lá a Jean e a Carreta. Para fazer uma festa lá para a população e recepcionar também a chegada dos pilotos, que vem de tudo do Nordeste. Então a TV Atalanta está abrindo esse espaço aqui, o Balança Esporte, né? Rally, no dia 20 de Dores, a, a, Cumbi. a Kombi. Isso. Tá boa, do... Olha, boa sorte, viu? Parabéns. Pode colocar mais dois grandes integrantes: tá o certo. navegador e o piloto. Aqui depois a gente vai bater para o Inter, para saber quem já. vai pilotando. é, é eu sou o piloto. E né? E não se preocupe, tem uma categoria especial pra vocês. Se vocês quiserem lá participar, Qual também, é a estão Categoria combinados. Categoria de patrocinador. Então tá certo. Aí não se incomode, não, que vocês entram lá, com certeza vai ter essa outra Tá bom, Wagner. Foi um prazer enorme estar falando com tá você. Ok, Boa vai. sorte, obrigado. sucesso. Fábio tá combinado, né? Combinado. Dia 20. É. Vai ser no dia do show de Devinho Novais no João Óleo. Mas vale a pena, é. a gente vai participar é. do ali vale para vir pro show. Grande abraço, tá muito obrigado. Obrigado. Fábio, eu volto amanhã com o balanço de porta. Valeu. Olha, tem oh, uma cavalgada é. para nós irmos, viu? Aí já é um pouco mais difícil. É, então a é. você de aqui da BAM, rapaz. Sim, é, mas de Eu cavalo... Encontrei um só... teu amigo seu, Carlinhos, mandou um abraço pra você. Outro pra ele. Boa. Ah, é. Alô, aqui da ban, um abraço aí, Raimundo Macedo, vai montar a cavalo, aguardem. Um abraço, viu, Raimundo? Outro pra você. Até amanhã, Até amanhã, se Deus quiser, viu?